Complexos metálicos da metformina. A metformina é um medicamento muito utilizado no combate à diabetes, mas ela também tem a incrível propriedade de ser um agente complexante para alguns íons metálicos. De forma que tratando esse produto com base e colocando ela para reagir com alguns íons metálicos, nós podemos obter alguns belos complexos bastante coloridos. Aqui nós temos a reação química entre os sais de cobre e a metformina, a qual produz esse belo complexo de metformina com cobre 2 de cor vermelho-purpura. A metformina é meio básico, também reage com os íons de níquel mais 2, produzindo um complexo de metformina com níquel que possui uma cor amarela. Esse complexo é estruturalmente muito semelhante ao complexo de cobre visto anteriormente. Nesse complexo, os íons de níquel mostram uma coordenação quadrado-planar. E o próximo elemento a ser testado será o cobalto. Aqui nós temos uma solução de um sal de cobalto mais 2, e ao entrar em contato com a solução básica de metformina, produz um complexo. Esse complexo, assim como o de níquel, também possui uma cor amarela intensa, no entanto, ele é altamente vulnerável à oxidação. Dessa forma, na presença de excesso de metformina e de base, e na presença de um agente oxidante, tal como o oxigênio do ar ou o persulfato de sódio, como foi feito aqui, ele irá produzir o complexo de cobalto mais 3, com 3 moléculas de metformina, que possui essa bela cor vermelho vibrante. E o nosso próximo elemento será o cromo mais 3. Nós temos aqui uma solução verde cinzenta de cromo mais 3. Colocamos a solução de metformina básica em contato com sal de cromo. Então nós podemos observar a formação desse produto de cor vinho, que é o complexo de metformina com cromo mais 3. E agora nós iremos testar a formação de complexo com os íons ferro mais 2. Aqui nós temos a metformina adicionando uma solução de sal de ferro mais 2. E nós podemos observar o aparecimento dessa cor meio verde palha na solução. Essa cor se deve à formação do complexo entre a metformina e o ferro mais 2 e meio básico. Na presença de um agente oxidante, tal como o persulfato novamente, nós temos a formação do complexo de ferro mais 3, que tem uma cor alaranjada. E agora nós iremos produzir o complexo da metformina com o vanádio mais 3. Nós temos aqui uma solução de cloreto de vanádio 3 e a ela nós adicionamos a solução alcalinizada de metformina e forma-se esse complexo de cor verde clara do complexo de vanádio mais 3. A metformina possui também a propriedade de estabilizar certos íons metálicos em estados de oxidação incomuns. E nós podemos observar isso quando reagimos o já formado complexo de cobre mais 2 com a metformina com o persulfato de sódio e nós observamos a mudança de cor para laranja, evidenciando a formação do complexo de cobre mais 3 com a metformina. E outro complexo de um elemento em estado de oxidação incomum que nós podemos reparar é o complexo de prata mais 3 com a metformina. A prata existe no estado de oxidação mais 1 e muito raramente em outros estados de oxidação. E na presença de metformina em meio fortemente básico, nós podemos estabilizar o raro íon prata mais 3.